Timor Leste opta ona documentus fraternidade humana no oras ne basic ona elisau presija promove cultura democracia. Kami hanoi kata kita halo evento ida atu apela ba partidus politikus sira kita tamo ba elisau ne halo demokrasia ita promove ditan cultura demokratika ne. Tuir documento fraternidade humana no tuir ita ne constitusau mos kuali ikono. Nebe ami papatok ia bulan Abril ne dia lara ami ota halo lansamenti libro ida ao mesmo tempo nos halo seminar no convida líder religioso sina cardeal, bispo deputado sina membro do governo, partidos políticos e da turma no do cartão da língua fina que está pensando na rotina em Lima Nuno. Eleição e também a tua forma, governo, novo, deputado Sira, que também prepara a semear a tua fama e a Tina Lima Nuno e a luta para o Coracicanha, e a Manávida e também o Coracicanha, Stand-by 4 para o Stand-by 5, agora é 2024, 2025, e também a minha realidade. Não é? A leitura, a luta para a boa pega.